hoje eu vou falar como que é a vida pós-COVID. Bom, quero começar dizendo que eu tenho várias ideias para gravar vídeos, né, e deixar registrado aqui no YouTube. O problema é que eu sempre, assim, o horário que eu faria isso seria andando com o Kiko, né, com o meu cachorro, como eu estou fazendo nessa hora, ou indo e voltando do trabalho. O problema é que eu saio, tá escuro, eu volto, tá escuro. Então agora são 7:30 da manhã e olha como que tá começando a amanhecer, mas ainda é muito escuro. E aí, às vezes eu até gravo, mas fica muito escuro a gravação, como já postei alguns vídeos. Falo, caramba, tem que ser num outro horário. Então como hoje eu vou trabalhar um pouquinho mais tarde, vou aproveitar essa caminhada e aí vamos conversar um pouquinho. E por que gravar sobre a vida pós-COVID? Porque quando a gente está no planejamento, quando eu estava no Brasil, claro que a minha atenção inicial era para saber tudo sobre, né, o college. Tem que morar perto do college, como que vai ser, como que é a carga horária, como que seria trabalhar 20 horas, né, um part-time. E tudo fica só voltando para o college, college, college. E aí, eu agora estou na segunda etapa desse processo, que é o momento, né, depois do college, que foi o primeiro momento de conseguir o PGWP, que para quem está pesquisando sabe que isso daí é o visto de trabalho que eles dão para o aluno, né, que você pede, que você pode ganhar, né, não existem incertezas e nada em imigração. E aí essa é a segunda etapa. E aí é isso que eu quero falar um pouquinho aqui sobre a importância do seu planejamento. Quem vem em casal sabe que quando você vem para o college público, você, o seu esposo, sua esposa, pode pedir um visto de trabalho aberto. E o que acontece? Quando você termina o college, você vai pedir um visto de trabalho para você. Mas para estender o visto de trabalho do seu cônjuge, você vai precisar estar trabalhando em determinadas áreas. E essa é assim que eu quero que as pessoas atentem para isso, porque eu acho que é um erro que muitas pessoas cometem nesse momento de planejamento. Bom, como você precisa estar trabalhando em algumas áreas específicas, no NOT 0 A ou B, ou seja, no seu contrato de trabalho, precisa estar falando lá qual é o cargo, e isso tem que estar batendo certinho com o que o governo pede. Eu vejo que algumas pessoas durante o college, elas, porque elas vão trabalhar part-time e tal, elas acabam trabalhando em qualquer coisa que consiga, né? Porque também são trabalhos meio restritivos por conta da carga horária, né? Que você só pode fazer 20 horas. E aí vai, fecha o college e aí começa o desespero de conseguir alguma coisa que seja nesse NOT 0 A ou B. Assim, no meu caso, e por isso que eu fiz a estratégia de vir fazer gastronomia, porque sabia que restaurante era um local que normalmente você consegue emprego rápido, o meu caso sempre, o meu pensamento sempre foi, eu tenho que estar trabalhando no restaurante, eu tenho que estar trabalhando como line cook, porque isso ia estar, né, de acordo com o segundo passo, que é pedir PGWP. Então o meu conselho é claro que outras áreas são um pouquinho mais complicadas, ou foque no PGWP, foque nessa segunda etapa. Algumas pessoas, principalmente quando já tem muito tempo de carreira no Brasil, em áreas que elas cresceram, elas já querem realizar o sonho de trabalhar já na sua área, já trabalhar no cargo que tinha no Brasil. E isso começa a dificultar, porque das outras opções, você já tem que estar num cargo de supervisor, de gerente. E óbvio, para você chegar a esse cargo, e vindo do college, que você só poderia trabalhar 20 horas, é muito complicado. Ou você tem que entrar numa vaga, né, inicial, e nesses aí, no tempo do college, tentar subir e tentar colocar, né, se colocar para, eu vou fechar o college, existe a chance de eu virar supervisor, de eu virar manager. Ou, que é uma estratégia que eu até vi um casal utilizando, de simplesmente conseguir um emprego, mesmo que não tenha nada a ver com a área, que era essa área porque era supervisora,
de supervisão e aí consegui estender o visto. E aí depois daí você começa a fazer o seu planejamento ou ter a sua vida pós-college. E por que eu quero alertar vocês a isso? Porque nesse contexto de quem está vindo agora, por toda a questão da pandemia, por toda a questão da diferença de câmbio, eu acho que o planejamento tem que cada vez ser mais preciso e os seus movimentos aqui, como num jogo de xadrez, tem que ser bem específicos. Então, o processo todo de imigração exige muita paciência, né? Muita tranquilidade e entender que você às vezes tem que postergar algumas coisas que você quer realizar até você poder chegar lá. Ou seja, você tem que primeiro se garantir no país. E eu ainda falo, não é só PR, eu acho que o processo todo ele termina na cidadania. Mas você tem que ir passo a passo e tranquilo. Então, eu acho, claro, você tem que vir fazer um college que você vai conseguir fazer. Não adianta do nada você falar, ah, área de TI paga muito, eu vou fazer isso. Se você não gosta, não é o caminho. Mas você tem que escolher e as suas escolhas têm que ser baseadas dentro do que o processo de imigração vai te... que vai abrir, né? Para que ele aconteça. Mas como é a vida pós-college? Bom, quando você vem em casal, que é o meu caso, muda bastante porque a questão dos dois, né, agora serem full-time, de você não ter restrição de horário de trabalho, então você trabalha o quanto quiser, isso realmente vai mudando, né, no orçamento mensal e você já começa a projetar, né, a fazer, a ter gastos que você gostaria, mas que eu acho que durante o college é legal você segurar. Então, você começa a ter uma vida e principalmente quando você recebe, como a gente recebeu, o PGWP de 3 anos, você consegue ter assim, nossa, ok, beleza. Porque até então, o tempo do seu visto é o tempo do college. E as pessoas falam assim, 2 anos. Mas na verdade, o meu, que foi fast track, foram 16 meses. Passa muito rápido. A gente não tá nem 2 anos ainda aqui no país. E eu tava refletindo isso no final do ano. O quanta coisa a gente já viveu. E o quanto que esses 2 anos traz assim um... Esses 3 anos, na verdade, que a gente recebe, traz assim uma questão de conseguir respirar. É muita coisa, muita informação, muita mudança, muito aprendizado, que esse tempo de college é muito corrido. E agora sim a gente consegue... Não, beleza. Agora a gente está vivendo e morando e a vida começa a se estruturar para ser parecida, né, do que você ou tinha no Brasil ou que você quer ter aqui. Então é isso. Minha dica é, entenda o processo, faça suas escolhas, inclusive de trabalho, inicialmente, pensando que você, quando chegar no término do college, você tem que ter uma job offer dentro das áreas que o governo quer. Então, esse é o primeiro ponto. Pós-PGWP, inclusive depois que você recebe, você agora está livre para trabalhar onde você quiser e tudo mais. E aí, se você não estiver satisfeito naquela área que você fez, você pode escolher outra coisa, não tem problema. Mas eu acho que pense nisso. E às vezes, até mais estrategicamente, você possa pensar de algum tipo de processo que você se enquadre, né, que possa cair para um processo de imigração, né? Processo provincial. Mas claro, eu acho que de uma forma muito sincera e honesta, você gostando do que você está fazendo. Não adianta ter uma vida que você não está satisfeita durante 3-4 anos da sua vida aqui simplesmente pelo processo de imigração. Você veio aqui para ter uma qualidade de vida melhor e fazer o que você gosta, com certeza, faz parte, né, dessa todo do que engloba qualidade de vida. Mas entendendo que se você ama tanto morar aqui, você quer se manter aqui e com isso você precisa estar com a documentação tudo em dia e ter o sonhado PR. E depois, como eu falo, o processo só acaba, para mim, só acaba na cidadania. Termino esse
esse vídeo aqui na praia, nessa temperatura de menos 6, que tá tranquilo. Esse inverno tá bem tranquilo, tá bem em relação à neve e em relação ao frio. Mas semana que vem temos aí uns 3 dias que a temperatura vai estar abaixo de menos 15. E aí eu vou tentar registrar rapidamente, porque o que acontece é que meus dedos já começam a congelar. Então eu tenho que recorrer ao bolso ou à luva, e aí não dá pra ficar gravando muito tempo aqui fora. Mas é isso, gente. Tenham um ótimo dia. Que Deus abençoe.